Noites frias, cheias de brilho, aquecidas apenas pela fogueira e a paixão. Momentos únicos, memórias, noites de São João. Quando batem as 6 horas, de joelhos sobre o chão, o sertanejo é. Quanto a gente já ganhou só pelo fato da gente ter conseguido fazer. Que teve vários grupos que nem conseguiram. Então, assim, hoje dance pra se divertir, mas não dance na molecada, se divertir de verdade, de uma maneira de gratidão mesmo, pra vocês, pra quadrilha, pra todo mundo que se envolveu nesse ano, tá? Tentem tampar os buracos da maneira que a gente organizou, principalmente nas 4 filas, mas qualquer coisa, se você perceber que... Aí, ó, depois a gente vai pegar a listazinha, não é pra deixar hoje não, a roupa hoje não. Vai levar pra casa e lavar a roupa e depois entregar. Quero que lave. Vamos rezar, gente, pra gente poder fazer uma maravilhosa apresentação. Lembrem, se divirtam e dancem para agradecer, tá? Dancem para agradecer. Se vocês tiverem motivos, eu acredito que tem, mas dancem para agradecer, tá bom? Sim, parecendo pro Gabriel e pra Raquel, tá bom? Então dancem também por eles, eu acredito que eles também queriam estar aqui. Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Estamos e sempre estaremos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Muito obrigado a cada um de vocês. Última dança, é o último momento antes de 2023. Obrigado, Explosão Estelar. Muito obrigado. Quadrilha! Show! Quadrilha! Show! Quadrilha! Show! Explosão! Alegria! Vem comigo, minha gente, eu te mostro aqui o dom das mãos que fazem a arte santeira do Piauí. Nossa Senhora de Lourdes, foi nessa igreja que tudo começou. E nesse patrimônio vamos celebrar o nosso amor. São grandes artistas e grandes histórias que construíram a arte do Piauí, mantendo vivo. Por trás do brilho vem a luta, o amor, a entrega e a dedicação. Noite em claro, dedo furado e olho pesado representam a paixão. Por trás do brilho é diferente. É pra pouca gente, é pra quem ama essa tensão. As asas dos anjos do nosso altar, colocando ferro lá em tudo que queria. Invernizou, tirando cor e alegria. Todos olham pra fogueira, mas não vem o verdadeiro São João. É patrimônio dessa terra esse nosso movimento, que corre o mundo pelo seu dominamento. Beijemos, respeita a nossa arte do poder. Bem, minha trajetória começou em 2008, como costureira mesmo de quadrilha junina, através de minhas filhas que começaram a participar de quadrilha. Aí, pelo financeiro mesmo, para não pagar, eu comecei a entrar nessa vida, fazendo essas roupas. E gostei, foi onde eu me identifiquei. E fui indo e fazendo, ajudando um e outro, até que eu comecei a me empenhar mais e interessei para me fazer mesmo uma própria junina. Para ver, que eu via pelos bastidores que era complicado, mas eu queria me empenhar mais para aquilo ali.
que eu achava interessante. Então eu queria me aprofundar mais. Foi quando a minha história da tia Cleide começou a se cruzar e ela tinha me feito convite para ser rainha da quadrilha dela, que era a Junina Estrelar, né? E aí acabou que a Junina Estrelar não saiu por falta de componente. Eu acabei dançando em uma outra quadrilha, que era a Junina Balança Matuto, que foi a primeira quadrilha onde eu ganhei meu primeiro concurso estadual como rainha. Mas eu só dancei lá esse ano, de 2014. Porque em 2015 a Estrelar já iria sair novamente. Então a gente começou a trabalhar, eu ia ser coreógrafa do grupo também. E a gente começou a trabalhar, tinha uma quantidade razoável de pares, mas não tinha a quantidade necessária pra gente fazer uma quadrilha pra competição. E aí era onde a Explosão Junina, que era a minha quadrilha, ela tinha componentes e a Junina Estrelar tinha toda a estrutura necessária para fazer uma quadrilha grande de competição. Aí foi quando eu fiz uma em 2011, aí fez outra em 2012. Aí eu achei os meninos da Explosão Junina muito interessante, que eu achava que ali só faltava uma força para poder criar uma quadrilha de competição que se tornasse grande. E foi quando veio a proposta de unir as duas coisas, que meio que já estavam cruzadas, porque era eu com a tia Cleide, então a gente já estava ali cruzada, então foi uma junção fácil de acontecer. E aí foi onde apareceu e surgiu a Explosão Estrelar, que a partir de 2015 já estava com nós duas, comigo e a tia Cleide. Tudo começou em 2016, quando eu entrei no mundo junino. Eu comecei a me encantar por maquiagem em 2016 e, desde lá eu nunca parei. Eu fui crescendo, fui me aperfeiçoando de lá até aqui. E foi dando certo. Aí, eu botei na minha cabeça que eu queria trabalhar com isso e eu queria ganhar dinheiro com isso. Aí foi onde eu comecei a investir mais na minha profissão, investir mais em produto, investir mais em tudo. E vem dando certo de lá até aqui. Eu tenho 12 anos de quadrilha, né? Comecei na quadrilha, acho que o Anderson entrou um pouco depois de mim. Mas eu acho que o pontapé inicial pra dizer assim, eu quero fazer projeto, foi em 2015, num ano da quadrilha, que me chamaram pra fazer uma paródia de uma música. E aí eu fiz essa paródia de 2015, ficou legal, e aí depois disso não, gente, eu acho que é isso que eu quero fazer dentro da quadrilha, além de dançar, que é o que eu mais gosto, e eu quero produzir também. E aí de 2015 pra cá, a gente se juntou lá pra 2016, e aí em 2018 a gente fez nosso primeiro projeto. Daí então a gente não parou, né? Hoje a gente já tem uns 4, 5 projetos que foram pra quadra, foram muito reconhecidos. É um pouco até louco, assim, falar sobre quadrilha e o espaço que ela abre para as pessoas. Porque muita gente ainda tem esse olhar para a quadrilha junina como algo que é passatempo, algo que acontece só em junho, e que na real não é. A gente trabalha durante o ano inteiro para dançar em junho e julho, né? Então, isso acaba profissionalizando e dando espaço para pessoas aprenderem coisas novas e se profissionalizar e dali levar para a sua profissão. A quadrilha para mim me abriu um espaço muito grande de trabalhar artisticamente com o mundo junino, falando na questão coreográfica, na questão de concepção artística, na questão até do como dançar, que agora, rodo o Brasil com workshops para damas juninas, com um método meu, do que eu proponho para as minhas componentes, para mim, enquanto intérprete também, e eu levo isso para as pessoas. Eu não teria o que eu tenho hoje sem o São João. Eu acho que, eu tenho muita coisa hoje por conta do São João. O São João me deu muitas outras profissões. O São João me ensinou várias outras coisas. Me ensinou a bordar, me ensinou a maquiar, me ensinou a fazer cabelo. Me ensinou várias e várias outras coisas. Até a viver o São João me ensinou. Estamos aqui numa sessão de fotos. E
Brandon está fazendo com a gente, né, os destaques de quadrilha. Isso também faz parte do São João, né, porque é bom a gente ter registros profissionais desses trabalhos tão incríveis de figurino, produção que a gente usa. Então hoje é um dia maravilhoso, a gente está fazendo isso aqui, ainda nesse período quando deu uma folguinha nas apresentações, mas o resultado vai ficar incrível e serve aí de registro para a vida. 3, 2 e foi! Retornar para o São João que a gente estava sem por conta da pandemia, ter acesso ao público, ter acesso à rotina de ensaios que são exaustivas, para mim sair de outra cidade, a fim de todo esse amor que eu tenho pelo São João é um desafio muito grande, conciliar trabalho, conciliar vida social e abrir mão de muitas coisas para poder ter acesso ao São João. Para mim também, assim, de uma certa forma é muita correria, né? Trabalhar e aí sair do trabalho direto para fazer produção, viajar, às vezes você tem que fazer sua maquiagem, produção dentro do ônibus, então assim, é muita coisa que você tem que fazer para estar ali, para desfrutar no geral do São João, sabe? É muito amor, na verdade. Eu acredito que São João se resume na palavra amor. Você tem que gostar muito para abrir mão de várias coisas para estar ali, vivendo aquilo. E qual é o sentimento de São João para vocês? Amor. Eu amo estar em quadra, eu amo viver o São João, estar ali, estar com a galera. É um sentimento que eu não consigo descrever, na verdade, eu não consigo falar pra você hoje o sentimento assim real do São João, é algo que eu amo. Pra mim já é algo, eu costumo dizer que eu sou muito egoísta nesse ponto, porque eu gosto de viver intensamente rotinas de ensaio, os perrengues, corre, veste, isso tudo, todos os perrengues durante a apresentação e pós-apresentação, estar reunido com toda a quadrilha também a todo momento, isso pra mim também é São João, não só dentro de quadra, que em quadra assim a gente consegue botar em prática todo o trabalho que a gente consegue construir durante os períodos de ensaio, mas esses momentos mesmo de onde a gente tá, poder desfrutar esse momento que é tão íntimo, que é tão nosso, que tem um significado, que às vezes a gente diz assim, faltam palavras para significar o que é São João pra gente. E é um amor que faltam até palavras. Pode entrar. Foi assim muito difícil, porque tipo, eu tinha que sair bem cedo de casa pra fazer logo a make. E ter que voltar logo também. Pra mim ficar aqui no salão. Pra mim não ter muito tempo assim, nem lá e nem cá. Eu tinha que ir logo e voltar pra mim poder voltar com tudo aqui dentro. E como é que as clientes te recebem vendo tu trabalhando assim? Elas adoram demais. Eu chego maquiada, elas me perguntam onde é que vai ser a dança, se eu vou ainda viajar e... Enfim, é muita coisa, mas tá dando tudo certo até hoje. Em algum momento tu achou que ficou com medo de não ser bem recebida por estar vindo trabalhar dessa maneira? Fiquei com medo. Fiquei um pouco inseguro, mas deu certo. E achou em algum momento também que não ia conseguir conciliar essa vida de São João? Achei um pouco que não ia dar certo, mas deu tudo certo, graças a Deus. E hoje também deu certo também. Hoje eu fui fazer bem cedo a maquiagem, saí daquela em torno de umas 10 horas. E aí já cheguei e já fui logo resolvendo, mas deu tudo certo. E é difícil ficar se mantendo assim, montado durante o dia inteiro trabalhando? É um pouco complicado. Às vezes eu acho bom e às vezes não, mas eu tenho que ir cedo fazer a make pra também não ficar também tudo em cima da hora, né? Aí eu acho melhor ir mais cedo também. Mas se arrepende em algum momento de ter feito isso? Nunca me arrependi.
E sobre já os próximos anos de São João, acha que vai ser algo que vai continuar dessa forma? Não sei ainda se eu vou ainda dançar. Não sei ainda, não é certeza, mas vamos ver no que vai dar, né? Hoje, quadrilha junina está muito mais séria, está muito mais competitiva, está muito mais, como é que eu digo? Ela toma mais seu tempo, lhe abdica de tudo. Uma quadrilha junina hoje, ela é muito difícil para ser movimentada, desde da fundação dela, do desenrolar do seu tema, até chegar naquele figurino, naquele tablado belíssimo que a pessoa vê dentro de quadra. É muito sofrimento para a gente chegar até ali. Porque eu ia fazer com esse mesmo material, frente e verso. Aí eu ia ter que cortar todo. Esse preto quando cai. Ou quando o preto ficou. São quantos anos de quadrilha? Eu danço desde 2009. Eu desde 2016. E algum arrependimento durante esse tempo? Nenhum. Até hoje. Eu tento organizar minha vida profissional para eu poder curtir o São João da melhor forma possível e tentar conciliar. Então, a tendência é continuar. Sim. Tem que fazer a paródia do Padre Agente da gente, né? Eu comecei a escrever ela em algum lugar, só que eu não tô lembrado. Era só pra ver ela cantando essa música bem que seria tudo, né? Tu é doido mesmo. Sempre surge uma ideia. Ou uma ideia de uma foto. Eu gosto muito de me basear, de começar minhas pesquisas por fotografias. Eu tenho, na minha mente, acontece algum pensamento de ideia. Geralmente minha pesquisa parte de fotografias de músicas. Alguma coisa dá o pontapé inicial pra gente começar. E aí geralmente é disso, né, mano? Essa fotografia é música, é uma coisa que a gente vê, e aí depois que a gente vê... E é algo que é bem natural. A gente dificilmente a gente vai à busca de um tema, de um Ele vem caminho. até a gente, né? Ele vem até a gente. A gente tá mexendo no celular, a gente acaba encaminhando um pro outro. Olha essa imagem, olha uma música que eu escutei, presta atenção nessa frase. E partindo daí a gente se aprofunda nisso. Procura saber como é essa imagem, o que representa, de onde que veio. E assim a gente consegue desfrutar. Dá o pontapé inicial, né? Para começar a produção do projeto junino. E sobre a questão das pesquisas, né? Vocês precisam de fazer muita pesquisa para poder conseguir desenvolver, fazer um enredo que ligue todos os pontos. Como é essa questão da pesquisa que vocês fazem? É pesquisa de campo, internet? Quais são os meios que vocês usam? Primeiro começa aqui nesse quintal. A gente se senta e a gente começa a ver o exemplo da imagem que a gente achou. Aí o Lucas gosta de ver de onde foi que veio essa imagem, sempre anotando. Eu sou mais de falar do que eu gosto, do que eu vi. E aí a gente começa a sentar aqui e vai pesquisando, vai anotando, vamos fazendo borrões e borrões. Aqui tem vários papéis aqui, vários borrões, vamos anotando. E a gente começa a anotar tudo que a gente acha, tudo que a gente vê. Porque geralmente na internet nem sempre tem coisas verdadeiras, né? Tem muitas... acrescentam coisas a mais ou diminui. E aí a gente acaba querendo se aprofundar mais. O fazer quadrilha, né? O fazer um grupo, ele vem cheio de muitas dificuldades, assim. Principalmente quando a maneira estrutural com que o nosso estado e nossa cidade olha para a cultura é muito vaga. Então, quando você pega adolescentes para fazer algo que necessita de um financeiro grande, e são pessoas, na maioria das vezes, desempregadas, meninos mesmo de periferia, que a gente recruta, né, e mostra esse outro caminho, que é o caminho da cultura. E aí a gente passa por várias dificuldades. Tem as dificuldades financeiras, tem as dificuldades de locomoção, dificuldades de lugar para ensaio, tem as dificuldades de apoio mesmo, assim, porque você não consegue encontrar muito apoio, às vezes até da própria comunidade mesmo. Às vezes a gente recebe muita reclamação por estar ensaiando no único horário, que é o horário que todo mundo pode ensaiar, e, enfim, das pessoas chamarem polícia, sabe? Isso tudo acaba dificultando um pouco. Aconteceu já de vocês viajarem, né, para outro estado
para poder conseguir desenvolver um projeto. Como é que foi esse processo de vocês terem que se deslocar para lá? É um investimento, mas é um investimento que é compensador, que depois vocês se arrependem? Não, sim, foi, por um lado foi uma loucura, né? A gente começou a criar, e como eu falei anteriormente, nas pesquisas, tem muitas informações que a gente acaba também ajuda e ao mesmo tempo atrapalha, porque numa pesquisa fala uma coisa, na outra pesquisa falava outra. E a gente olha um pro outro e, rapaz, só quem pode falar essa história verdadeira é a própria. E foi aí onde a gente viajou para Belém do Pará, que foi o grande tema da Coló, e falar pessoalmente com ela, entender quem realmente ela é, com o que realmente ela trabalhava, quantos filhos ela tinha, e a gente poder anotar isso tudo vindo da boca dela e poder fazer o espetáculo desenvolver perfeitamente. Não, pior é esse. É muita dedicação. A gente tem que abdicar, deixar a vida da gente totalmente para poder se empenhar naquela quadrilha junina. Porque se a gente não fizer isso, ela não sai do jeito que a gente pensa que ela tem que sair. Porque eu não digo nem que ela sai totalmente confortável, totalmente não era isso que ela era para ser, não. Porque nem sempre a gente não dá seu 100%. Mas é muito bom, é divertido, é uma coisa que eu gosto, eu faço porque eu gosto, não tem retorno, a gente só tem gastos. Eu sonho muito que um dia a comunidade inteira abrace o grupo, porque se uma comunidade está incentivando aquele grupo a crescer, aquele grupo só tem a crescer ainda mais. E hoje a Estrelar, ela se não fosse os dançarinos dela, era muito difícil para a gente concluir, porque graças a Deus ainda tem um grupo que ele ajuda bastante no financeiro, na correr atrás das coisas. Eu não tem uma parte que não tá nem aí? Tem, porque todo grupo, infelizmente, ainda mais quando se torna grande, tem uma parte que eles não estão nem aí, não tá para o acontecido. Mas tem outros não, que são maravilhosos, que se dedicam, vão até as últimas consequências, quer que aquilo ali aconteça, que corre atrás. E graças a Deus eu ainda tenho uma fonte, eu tenho uma base muito boa, que essa base é que ainda faz ainda eu pensar e tentar segurar a peteca de uma quadrilha junina, porque é muito difícil. Eu acredito em nós dois, por isso não vou desistir, também porque sei que me ama. Vamos sentar e conversar, pra decidir entre nós dois o que é melhor pra ser feliz. Não vamos deixar pra depois, pense em nós a todo momento, tenho certeza que virá do fundo do meu coração. O melhor é te amar, no fundo do meu coração. E o melhor é te amar.